seu som. Oi, que você não vem pedir sua música pra nós aqui? Qual que é o e-mail mesmo pra pedir sucesso pra nós aqui? sjbcampinas@gmail.com. Isso, nós vamos trazer pra você agora aqui o DJ Wiz. Acho que é Wiz, não Wise, né? DJ Wiz PK. DJ Wiz PK, né? Eu, não é um código, porque tem DJ no meio, ele dá pra saber que é DJ, né? É, então. Exatamente, com a música Yes I Can. Sim, eu posso. Esse é o nome da música, né? Não se esqueça, vai lá atrás do cara no Spotify, senão mais apanha aqui, hein? Procura o cara no Spotify. Exatamente.